Bom dia a todos, bom dia professor Rogério, começando aqui a entrevista coletiva. Um modelo diferente de trabalho, você utilizando muita bola, até no aquecimento. Isso foi o que você aprendeu lá no curso da Europa. Como é que é esse novo modelo, até pioneiro aqui no futebol cearense? É um prazer estar falando com vocês. A voz já está um pouquinho desgastada já nesses dias, mas é que o atleta, eu aprendi ao mesmo minha carreira, o atleta gosta muito de trabalhar com bola, ele desenvolve certo trabalho, mesmo na parte física, quando você implanta a bola, né, ele tem uma facilidade maior, você tem um poder de convencimento para ele fazer todo o trabalho. Então, assim, os testes que são feitos, né, que estão sendo feitos desde quarta-feira, já quarta, ontem e hoje pela manhã, a gente tenta implantar a bola em todos os trabalhos, mesmo na pré-temporada. Logicamente, cada trabalho com as suas limitações, sempre com chute, finalização, você tem um desgaste maior, uma chance maior de lesão, mas uma readaptação, mesmo desde o começo com bola, é importante. O atleta corre a mesma distância como sem bola, a diferença é que ele faz com muito mais prazer o exercício quando você coloca a bola no tempo. Rogério, esse grupo que foi formado aí por você, todo ele tem o seu aval e também indicações? Indicações minhas? Ou de quem? Sim, suas e também algumas que você deu aval, seria por aí? Ah, sim, todos os atletas que estão aqui, sem dúvida, foi uma decisão em conjunto. Minha com o departamento de análise e desempenho que tem no clube, mais as pessoas que aqui trabalham. Nós tentamos trazer, montar um time. Claro que algumas contratações, infelizmente, não se concretizaram, porque não é fácil você trazer todos os atletas que você deseja, né? Nós também temos um limite de orçamento, né, para trazer jogadores. Tentamos, alguns nos frustraram, outros nós ficamos muito felizes de estar aqui presente, mas as renovações de atletas que já estavam na disputa da Série C aqui, né? Muitos até, aliás, os que estavam disputando a Série C. Então é um grupo que a gente foi escolhendo devagar e ainda tem mais uma ou duas peças que a gente pretende trazer até agora no começo, no início do próximo mês, para completar o grupo, um grupo não muito grande, com mais quatro ou cinco garotos da base que nós estamos observando e tentando ver se a gente consegue aproveitá-los no decorrer da temporada. Mas o grupo é um grupo chuto, pequeno, mas eu vejo com boa qualidade de jogo, boa qualidade técnica. Com relação ao sistema de jogo, qual é? Você já tem assim a previsão de um sistema que você vai empregar ou sistemas? Eu estou tentando achar um que ganhe. Tem que ganhar, nós estamos tentando usar. Vamos pensar de acordo com os atletas que nós temos. Algumas posições nós temos dois jogadores por posição, outras nós não temos tantas opções. Então nós vamos montar o time num sistema que acolha melhor os atletas que a gente tem disponibilidade. Eu gosto muito de trabalhar no 4-3-3, no 4-3-2-1, no 3-4-3, mas por enquanto esses sistemas não estão podendo ser utilizados, porque nós ainda temos ausência de alguns jogadores, né? Caso do Gustavo, do Alan e do Igor, né? São os três jogadores que ainda não, que acertaram, não chegaram ainda. Nós vamos tentar desenvolver o melhor sistema possível para se adaptar melhor aos atletas que nós temos, às posições que nós temos. Meu privilégio sempre, logicamente, é pelos atletas mais técnicos e que respondam, logicamente, a marcação forte que a gente quer fazer, um jogo de passe, de transição boa, né? E isso, os jogadores mais técnicos têm sempre privilégio, às vezes que eles tenham boa participação coletiva, né, no jogo, eles têm sempre a preferência. Rogério, bom dia, bem-vindo em Santiago da Tevejada, nós estamos ao vivo no programa Grande Jogada, e eu queria que você falasse a sua impressão nesses primeiros dias de trabalho com o elenco, o que é que você achou, e aqui também no CT em Bamavizinha. Sobre o CT, eu acho que isso aqui é uma área muito bacana a ser explorada. Eu acho que Fortaleza não pode deixar isso aqui esquecido. Lá em São Paulo, não são todos os clubes que têm um espaço, uma área como essa. É claro que é um pouco afastado da cidade, do PC, né? Mas é uma área que bem espaçosa, quatro campos, alojamentos. Nós vamos ficar aqui, nós temos que ter piscina, academia, que nós vamos tentar melhorar. Mas, e o campo lá está em reforma, no PC, né? Então nós devemos fazer toda a pré-temporada aqui, até a estreia, nós iremos trabalhar por aqui.
para depois a gente fazer uma análise melhor do gramado lá no PC, para ver se é possível uma volta para a gente trabalhar lá. Mas eu acho que seria legal constantemente a gente poder estar aqui, acho que até para vocês, um espaço bacana para se acompanhar treino, talvez uma oportunidade também do clube mostrar para o seu torcedor todo o trabalho que tem aqui, né? O investimento que foi feito nesse centro de treinamento, está sendo muito bacana para isso. Os atletas também estão se sentindo bem, exceto pelo trânsito, um pouquinho, né? A gente vai para o CT, depois vem para cá, acaba atrapalhando um pouquinho, mas tem uma estrutura para a gente ficar aqui nos treinamentos, dois períodos, vamos descansar à tarde, almoçar, descansar, trabalhar no período da tarde. O clube fez todo o esforço, o presidente fez o máximo para que a gente pudesse ter essa estrutura, junto com a diretoria, fez o máximo para que a gente pudesse ter essa estrutura aqui, trabalhar. O campo melhorou bastante do ano passado para cá. Eu vim aqui há 30 dias atrás e escolhi esse campo para trabalhar. O pessoal da manutenção ficou muito bem no campo. Hoje nós temos um campo de qualidade para se trabalhar. E a gente espera também que o piscinho volte no gramado bom depois da reforma, né? Estamos montando uma sala de musculação nova, fazendo um gramado novo também ao lado, um campo adjunto ao principal, para que Fortaleza tenha uma estrutura condizente com o seu tamanho e o seu nome. A gente percebe que você gosta muito de participar dos treinamentos com os atletas, nesse trabalho bem participativo, né? Fala um pouco pra gente como é esse trabalho e a recepção dos atletas em relação a você também. O que é que você está achando? Pô, só tenho elogio, só tenho agradecer a forma como, não só eles, todos aqui na cidade, receberam, e a forma como eles se dedicam no treinamento. É uma parte intensa, mas é pré-temporada, é assim mesmo, até onde você vai sentir um pouquinho de dor. Nós ainda bem, não tivemos nenhuma lesão nesses primeiros dias, que são os dias que mais preocupam, né? Essa readaptação é o que mais preocupa pra gente. É um trabalho intenso, mas com acompanhamento da fisiologia, com acompanhamento de todos aqui, a gente faz o que tem, todos os padrões, metragem, intensidade, todos os dias, para que eles tenham esse desgaste natural que vai ter no começo, mas que condicione eles para o restante da temporada, porque princípio 17 ou 21, 17, não sei, né? Não sei a data exata ainda, no começo pela Federação 21, pela Federação 17, né? Então, na hora que definir, depois disso a gente joga praticamente quarta e domingo, com raríssimas exceções, né? Então, o tempo que nós temos para trabalhar são essas três primeiras semanas do ano, as duas intensamente, a outra já vai cair um pouco no nível de treinamento, para que você tenha uma condição de jogo para o ano de 17. Bom dia, meu nome é Caio Ciano, sou da TV Verdes Mares aqui, ao vivo também pelo Sport TV. A sua chegada aqui tem muito, tem a relação, claro, que tricolor, né, paulista, ninguém esquece. Agora, o que é que você tira de lição do início de carreira como técnico do São Paulo, pode trazer aqui para o Fortaleza, e se lhe atrapalha em algum momento essa relação, o ex-goleiro e o atual técnico, que muita gente o trata, inclusive, de mito, né, ainda, mesmo como técnico, atrapalha, ou como é que você vê com isso? Não, isso é natural, né, a não ser aqueles acadêmicos, né, de formação, como muitos treinadores que a gente tem no Brasil, né, são todos, na maioria, ex-jogadores, né, então é natural, ninguém começa treinador, né, todo mundo começa atleta, passa pelo momento de transição e se torna treinador, né? Eu já tive esses primeiros semestres no São Paulo, foi uma aprendizado importante, né? Então a gente tira as coisas boas que tem para fazer, alguma coisa que a gente pode ajustar, a gente vai ajustando. A vida é feita de experiência, né? De a cada treinamento, a cada jogo que você está à frente de uma equipe, você vai aprendendo mais, vai tendo, né, mais exemplos a se tirar. Eu acho que é isso. A carreira como atleta eu não posso mais mudar. Ela já começou e teve um fim. E a carreira como treinador, nós tivemos o começo em janeiro desse ano. Agora faltam 3 dias para acabar o ano e esperamos dar continuidade para o restante do ano aqui no Fortaleza. Agora, só mais duas perguntas. Em relação à Fortaleza, à cidade, queria que você falasse um pouco sobre como é que você se sente aqui na capital cearense e um pouco também sobre esse trabalho com os goleiros, né? Como é que você avalia o nível deles, enfim, se precisa de algum reforço nesse sentido, ou se está tudo no bom nível? Os goleiros primeiro são treinados pelo Bosco. O Bosco trabalhou comigo anos. Foi campeão do mundo, foi tricampeão brasileiro comigo. E se ele tem a confiança dos goleiros, é uma coisa que eu nem me preocupei desde o começo. O treinamento de goleiros, eu participei até no primeiro dia, talvez vocês tenham acompanhado, bati, mas eu não intervenho no treinamento dos goleiros. Eu posso ter alguma observação dentro do campo de jogo.
A maneira deles treinarem, essas coisas é do treinador de goleiros, do auxiliar muito também, que é muito bom treinador de goleiros. Eu fiquei acreditando como auxiliar só para eu acostumar a perna até para bater na bola, porque eu gosto de participar, como você perguntou, né? Participar do treinamento, porque eu acho que quando você está falando, gritando junto com eles, eu acho que eles sentem, eu acho que o trabalho tem uma motivação muito maior. Então por isso que eu gosto, e a voz também vai embora muito rápido. Com relação aos goleiros, os quatro goleiros são definidos, não pensa em contratar nenhum goleiro para o final do ano, trabalhar com esses quatro goleiros, eu tinha sido definido isso em dezembro, em novembro, quando eu estive aqui. E sobre Fortaleza, puxa vida, cidade bonita, cara. Muito bacana, super bem recebido por todos aqui. Povo super simpático e tratando a gente muito bem, muito receptivo, né? E o clube também, todos os funcionários aqui do clube, aqui do centro de treinamento, lá do PC. Só tenho agradecimento e coisas boas a falar. E o mar que é super bonito, né? Pra quem a vida toda, você não via o mar, quando você tem a oportunidade, né? Isso tem a música que fala, quando a gente vive em frente ao mar, a gente vive melhor, ou seja, você trabalha o dia inteiro, quando você pode, no final do dia, poder olhar para o mar, já é uma coisa muito bacana, relaxante, psicologicamente ajuda bastante a se recuperar para o próximo dia de trabalho. Ô Rogério, sim. Você sempre foi em primeira divisão, Fortaleza depois, muito antes, volta para a segunda divisão. Existem algumas pessoas que comentam, tem jogador de terceira, jogador de segunda e jogador de primeira. Existe isso? Ou na realidade, todos os jogadores são importantes em qualquer das situações? Para mim o mais importante é que o atleta faça sempre o seu melhor. Todos os dias eu acordo com a mesma motivação, com o mesmo desejo, como eu acordava 6 meses atrás. Isso eu tenho a consciência tranquila que eu faço o meu melhor todos os dias. O mesmo trabalho que eu desenvolvia no São Paulo, é o mesmo trabalho que eu desenvolvo aqui. Eu gasto depois do treino 2, 3 horas para montar um treinamento no dia seguinte, o mesmo interesse que eu tinha lá em São Paulo. Eu tento fazer as mesmas melhorias que tinham que nós tínhamos em São Paulo, fazer com que essas melhorias aconteçam para cá. Tentar se tornar o máximo profissional possível, não importa a divisão, não importa o teu lançamento, o que importa é o teu desejo de vencer. Esse é o que vale na vida. Se cada um fizer o seu melhor todos os dias, no futuro, eles, eu, todos nós aqui descobriremos qual é o nosso lugar, em qual divisão é o nosso lugar. Rogério, André Barros, bom dia. Bem-vindo, a primeira pessoa que tem a oportunidade de falar com o Rogério Ceni. Rogério, a expectativa dessa tua equipe, já que o Fortaleza passou aí um grande tempo aí na terceira divisão, hoje a gente vê dos atletas, você foi aqui responsável, né, por contactar com alguns jogadores que já falou na sala de imprensa. A sua expectativa, já que a gente vai começar agora aqui o programa, e a sua expectativa como técnico, ele falou de Aston Pici, já que você passou muito tempo aí lá no grande do São Paulo e hoje está aqui no Fortaleza Esporte Clube. Não, a minha expectativa é que seja um ano bacana, de muitas vitórias e poucas derrotas, espero eu, né? Que a gente consiga fazer um excelente campeonato cearense, né? E respeitando todas as equipes, desde o Ceará, que hoje está na Série A do campeonato, tem, né, um poder aquisitivo, entendeu, muito forte, né, para contratações. E desde Ferroviário, todos os outros times, o Clínico deve ser, né? Em tese a nossa estreia, se confirmado for, né? A tabela do campeonato. Enfim, todas as equipes nós temos um respeito muito grande e nós vamos tentar fazer o nosso melhor, vamos tentar levar essa equipe à final e vencer o campeonato cearense. Esse é o primeiro passo, até aí é onde eu penso, né? É o campeonato que a gente está jogando e que vai ser jogado até o mês de abril, mais ou menos, né? Só metade por aí. É o que nós temos, é o que nós temos que fazer de melhor. Rogério, bom dia, Juscelino, do Globoesporte.com. Então, a gente viu, você falou que no primeiro dia teve o primeiro contato com os goleiros e tal, enfim, posição que você se destacou bastante. Você é um cara que gosta de estar bem presente ali. E na hora de cobrar falta? E na hora de treinar? Parece que faz 2 anos já de cobrar falta. Mas eu conheço, eu acho que é que nem andar de bicicleta, não. Como é que vai ser assim? Não, eu quero que eles façam gol aí, quem tiver talento e disposição para treinar, repetição, tiver condições de executar bem, eu só quero que eles façam para poder abraçá-los depois do jogo, mas fora isso, eu vou trabalhar, gosto de trabalhar isso bola parada, é uma coisa que eu trabalho bastante, né? Mas agora que eu tenho que fazer os gols nesse quesito, eu só posso incentivá-los, eles sempre têm que
tem um talento próprio. Tenho certeza que sempre um ou outro, um ou dois jogadores têm esse talento e a gente vai designá-los para fazer esse programa. Quem são esses? Não, porque nós não estamos, como eu falei no começo, nós estamos priorizando nessa parte físico-técnica, para os treinamentos, né? Campo reduzido, soltando um pouco mais o campo, né? Ontem nós, foi a primeira vez que nós soltamos 40 por 68, senão a gente não quer também forçar os jogadores, fazer um treinamento de finalização, coisa assim, logo na primeira semana de trabalho, para que não haja nenhum problema de lesão muscular, femoral, alguma lesão de adutor, assim, que possa fazer com que o atleta perca duas a três semanas para voltar para o campo de jogo. Então, a partir da próxima semana, a partir da volta, né, do próximo ano, aliás, né, próxima semana e próximo ano, a gente começa a intensificar finalizações, estender um pouco mais o campo, exercício. Por enquanto, a gente está segurando para tentar parte de força e resistência nessa conversa. Rogério, Carlos Cassiano, já deu para sentir que além de um treinador que está começando e com uma grande capacidade de inteligência, você também é ousado. Porque ontem já deu para perceber que você ensaiou ali 11 titulares, né? Claro que está muito cedo para a gente observar alguma coisa e tirar qualquer conclusão. Mas foi interessante o que você fez ontem, escolheu 11 titulares nessa brincadeira, nesse match trade, você está chamando, né? Um pequeno coletivo que você fez ontem. E é claro, dentro dessa produtividade que você, assim bem, está avaliando durante essa primeira semana, esses primeiros dias de pré-temporada. E outra coisa, você falou que hoje... Agora, peraí, você fez uma afirmação? Não. Ou você está fazendo uma pergunta? Não, estou fazendo uma pergunta, uma afirmação, não tem isso aí para afirmar alguma coisa. Não. E como você hoje está morando de frente para o mar, e como um bom tocador de mal que você é, há uma grande inspiração para isso, né? É Raimundo Fagner que está falando o quê? Não sei. O mar também, né? Também tudo isso. É, a música tradicional, bacana. As velas do Mucuripe, né? As velas do Mucuripe, claro, que sobre a história, com o Eduardo Barco que passa tocando as velas do Mucuripe no fim da tarde. Isso é culturalmente muito bacana, eu não sabia que existia isso. Mas é sempre quando você vem para um lugar, é interessante você aprender a cultura do povo, né? Eu acho que isso faz com que você se adapte melhor à população, né? Há uma diferença cultural, uma diferença até de clima mesmo, né? As pessoas aqui são menos tensas, mais soltas, mais alegres, né? E com relação ao trabalho de ontem, qualquer um 11 que eu colocasse, você deixaria que seriam os 11 titulares. Então, assim, se você observar, eu trabalhei dois tempos de 10 minutos, com duas formações diferentes, trocando 5 ou 6 jogadores. É que, de algum jeito, você tem que começar com 11 de um lado e 11 do outro, né? Então, não tem absolutamente nada de time titular, mesmo porque a minha expectativa é de nos primeiros jogos poder rodar todo o elenco, poder dar uma oportunidade, se não a todos, a grande maioria dos jogadores, jogar 90 minutos. Não é? Isso é uma coisa que eu tenho em mente como uma pré-temporada curta de menos de 21 dias, né, de trabalho, talvez 25 períodos de treinamento, mais ou menos. É uma pré-temporada relativamente curta. Você botar um jogador de 3 em 3 dias, ou 4 em 3 em 4 dias de diferença, 4 domingo, 4 domingo, uma mesma equipe, você vai ter a chance de lesão muito maior e a chance de uma queda de rendimento físico também muito grande. Então, como nós contratamos todos esses jogadores aqui, mesmo os mais jovens já têm uma certa experiência, eu quero fazer essa rodagem do elenco para que eles possam, na sua maioria, jogar de 7 em 7 dias, ao menos as 3, 4 primeiras rodadas, e depois aí um dia, acho que tem um clássico, né? Aí a gente tá com um time já com mais ritmo e a gente possa definir uma equipe que possa ser a equipe titular, no caso, como você citou, do treino de ontem. A última pergunta. Rogério, só pra gente, por favor, se você pudesse repetir, Denise, novamente, sobre o esquema tático, essa formação do esquema tático. E outra pergunta também, que o presidente Marcelo Paes está falando muito ainda sobre a paz de um meia, um camisa 9. Eu queria que você falasse sobre a importância também de um ataque, já que o Fortaleza foi tão carente neste ano de 2017, desse setor ofensivo. Bom, nós temos hoje jogadores já contratados, que é o caso do Gustavo, que não se apresentou, né? Nós temos o Paulo Sérgio, que está se recuperando de uma lesão, que vem desde o ano passado, né? Uma lesão. Eu quero vê-lo trabalhar. Eu acho que é importante ver como ele está nesse momento, não se prender muito ao passado e a gente dá uma oportunidade. E aí nós temos os jogadores que ainda estão, o Léo Natel, o Germán,
nós temos a Lico, nós temos o João Henrique, nós temos o próprio Wesley, que voltou a treinar, e eu vou dar uma oportunidade para ele, já conversei com ele, que ele esteja junto com a gente aqui. Nós temos o, em tese, o Alan Mineiro para chegar. São todos ou meia extremos, jogam pelo lado, pelo meio do campo. Nós vamos escolher entre esses jogadores, né, que tem jogadores de qualidade. O Edinho, que está lesionado também, que foi uma contratação feita do CSA no final do ano passado, uma das primeiras contratações, aliás, que nós fizemos, né? Então nós temos algumas alternativas de velocidade pelo lado, meia se sabe jogar pelo lado, meia centralizado, como é o caso do Alan Mineiro, que gosta de jogar mais por dentro, né? Mais com 10 mesmo, né? De origem. O João, que sabe fazer bem essa função de 10 de origem. E aí nós estamos dentro do nosso orçamento, né? Infelizmente, claro, se a gente pudesse trazer vários jogadores seria bacana, mas nós estamos já muito próximo do limite que nós temos traçado, que foi passado para mim, ao menos, né? E dentro desse limite, não sei se a gente consegue trazer mais um ou outro jogador, mas se não totalmente, 90% do time é esse que é aqui, e a gente espera contar o ano inteiro com esse time. É o time que está sendo formado para o ano, não para o campeonato cearense. Claro que nós vamos observar o campeonato e vamos ter a análise feita depois de cada jogador, para ver se a gente pode prosseguir com esse time para a Série B. Charles, a última com você. Vamos lá. Estamos aqui ao vivo aqui, meu querido Rogério Ceni. Bom dia para você, bom dia para o Rogério. Ou seja, pega o time rapidinho com o ouvinte, com relação à questão das contratações, é exatamente o que você estava se programando, com relação à questão pouco positiva, com questões de contratações concretizadas. E a segunda, amistoso, você pretende fazer um amistoso até o dia 21, Rogério? Bom dia, expressa aqui. Bom dia. Como eu já vinha falando antes, algumas contratações não foram possíveis de se concretizar, mas a grande maioria nós conseguimos trazer jogadores, alternativas que nós tínhamos, algumas possibilidades que a gente tinha. Desde a primeira avaliação, foi feita na primeira vez que eu vim para cá, para Fortaleza, que eu fiquei 4 dias. E serão feitos sim. Nós pretendemos, não temos ainda uma definição dos amistosos em virtude de não termos uma definição do calendário, né? Foi formada uma data pela federação e uma data pela televisão, é isso, né? Então, assim que definirem a data, a gente também define a data dos jogos amistosos, mas nós pretendemos fazer 2 jogos amistosos antes do início do campeonato. Tá aí. Mas assim, qual que é a tua expectativa como desafio de carreira, como desafio profissional para esse ano de 2018? Como é que você está levando esse desafio e qual que é a expectativa? O que é que a torcida pode esperar? Um time competitivo, que jogue muito em função do gol adversário, que tenha muita posse de bola, que mantenha o jogo, que propõe o jogo, afinal de contas é um dos grandes times do Ceará, então vai ter que propor o jogo, né? A gente tem um gramado bom, uma condição boa de um time que vai jogar da mesma maneira, dentro da qualidade que tem dos seus jogadores, como eu já trabalhei nos 6 primeiros meses do ano. Minha expectativa é que as coisas aconteçam bem, que a gente consiga classificar, avançar a primeira fase, posteriormente chegar nas semifinais, né? E aí nós vamos tentar brigar pelo título cearense. Essa é a prospecção que eu faço para os próximos 3 meses assim, de trabalho, né? Essa é a expectativa que eu tenho. E aí depois disso, uma análise, se a gente precisa de alguma peça, análise, ou se esse grupo é um grupo forte o suficiente para jogar, que seria o campeonato.